E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cantor Rito, eu queria fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? E se trazer esse jogo que é de um desenho animado aí, então ele é pra todas as idades aí, então eu tô jogando pela primeira vez em Full HD, então vamos lá, vamos conhecer esse jogo. Beleza, pegamos um pozinho explosivo, chave de fenda, oh! Bom, esse jogo, como que é baseado em um desenho, seria legal se tivesse a dublagem, né? Mas, como sempre, né? O Brasil sempre é um último lugar para qualquer coisa. Não, tinha coisa aqui dentro, deixa. Não dá pra pegar não? Tô indignado com esse armário aqui. Esse jogo vai ter bastante texto, tá, galerinha? Então, lembrando aí, quem quiser ler com calma para o vídeo, tá? Para quem já conhece esse irmão do Jor-El aí, esse desenho, vai saber jogar isso aqui de letra. Mas nunca, eu não conheço, nunca vi esse desenho, então eu não faço ideia de como jogar ele. Ele tem a pegada também de point and click, tá, galera? Mas ele funciona também na manete, então vocês podem jogar tanto com o mouse, né, ou com a manete, que é super de boa. Deixa eu ver esse aqui. Mais coisas para interagir aqui. Não, uma coisa que eu achei interessante foi esse aqui, ó. Esses pôsteres aqui. É. Tá certo. Vamos.
Essa placa travou. Será que tem pra gente fazer aqui? Tá, temos nossa mochila aqui. Temos chave de fenda. Tem um pozinho explosivo açucarado. Walkie-talkie. E só, né? Tá, será que dá pra usar a chave de fenda? Tá, vamos tentar com esse pozinho aqui. E aí você me quebrou, hein? Tá, tá, vamos tentar usar esse aqui. Meio que ele tem um puzzlezinho, né? Tá, vamos tentar aqui de novo. Realmente faltava uma dublagem. Ia ser muito bom. Tá. Vamos ver que tem um banheiro aqui. E aí, companheiro? Ah, eu posso responder com alternativas. Então vai ter perguntas e respostas também? Muito bem, liberamos uma conquista. Então, o que mais dá para interagir aqui? Beleza, pega mais uma figurinha. Pra quem já viu esse desenho, deve ser super de boa, né? Ver as interpretativas dele. Eu quero sair daqui. Como é que eu saio daqui? Aqui.
Então, vamos para onde? Vamos para cá? Vamos descer. Porta pequena. Mais uma figurinha. Lembrando que quiser ler os textos, galera, para o vídeo, tá? E ler com calma. Tá, eu tenho que tentar fazer ele desistir para poder jogar. Ah, vai ser complicado, hein? Meus amigos, que esquadro feio que tem nessa casa, hein? Tá, eu tô meio que sem opção, hein? Tem opção, meu jovem. Aí não vai deixar. Tá, vamos para onde agora? Vamos explorar daqui. Steve Magal. Aí, você pega uma figurinha. Deixa eu pegar essa latinha aqui. Mais uma figurinha.
Tá certo. Vamos ver essa caixa de ferramenta aqui. Tá certo que eu tenho. Não tem nada que possa fazer ele desistir. Ah, vamos continuar explorando. Será que dá pra interagir com isso aqui também? Tá, fica difícil, se não... É, realmente esse jogo aqui tem que ser, tem que conhecer o desenho para poder saber identificar bem as coisas. Será que dá para usar isso aqui? Tá, eu não sei como que você vai pegar esse abacate ali. Thank you.
Vou nem responder essa véia, não, que essa véia aí já me deu raiva já. Fica aí, se vira sozinha. Tem muita coisa pra interagir aqui, mas eu não... Deixa eu ver se esse boneco aqui vai... E não quer abrir essa pia... Tá... Também não... Vamos ver o que mais tem aqui. Esse jogo parece. Parece que é um desenho da Cartoon Network, né? Parece. Mas dá pra interagir, tem muita coisa pra interagir aqui. Opa.
Será que dá pra interagir com alguma coisa aqui? Também não. Complicadinho esse jogo, hein? Tá, nosso objetivo é tirar ele daqui, mas como? Eu acho que deu pra gente falar com esse jogo. Esse jogo realmente a pessoa tem que fragar o desenho pra poder. Pra poder entender um pouco mais desse jogo. Ele é bem. Bem interpretativo, né? Então. Mas enfim, é um joguinho rapidinho, só pra gente ver mesmo, só pra gente conhecer mesmo e ver de qual é que é. Pra aqueles que gostam, vão saber tirar isso aqui de letra, mas eu que não conheço desenho, então tô meio perdidaço nisso aqui. Vamos fazer a mínima ideia. Mas, pra quem curte, é uma boa pedida aí. Bom, então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você sabe sobre esse desenho, deixa aí nos comentários o que você acha desse desenho e desse joguinho. Então é isso aí. Kotaro Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. E sayonara.